Oi, o povo brasileiro do meu coração, que eu amo para sempre. Hoje a gente vai quebrar um pouco as ideias que você tem sobre meu país. Vamos lá. Parece que os franceses, eles estão reclamando de tudo. Será que é verdade? É verdade! O povo francês reclama de tudo. Meu povo, ele é um povo reclamador. É uma grande verdade. Sabe o que? Agora que eu estou viajando, que eu estou morando longe do meu país, eu posso ouvir isso muito, muito mais que antigamente. Antigamente, eu estava na França, eu estava olhando todo mundo reclamando, eu acho que eu estava reclamando também, mas como eu estava nesse lugar da reclamação geral, para mim estava tudo normal. Eu comecei a viajar no mundo inteiro e aí eu começo a ouvir que tive muitos outros povos que não estavam reclamando. E cada vez que eu estava encontrando o francês, ele estava reclamando de uma coisa. O povo francês, ele é um povo que é muito direto, que vai dizer sempre o que ele está achando. Eu acho um pouco diferente daqui, porque vocês, povo brasileiro, vocês são muito carinhosos. E para dizer uma coisa, você vai usar de muitas coisas, você vai girar, virar, ir lá, voltar, blá blá, para dizer a coisa. O povo francês, não. Se ele tem que dizer uma coisa, ele vai dizer. Isso para vocês é muito difícil quando os brasileiros estão com os franceses, porque parece que a gente está um pouco bruto, que a gente está um pouco chato, que a gente está muito direito, que a gente não se dá conta de nada. Na verdade, não é exatamente isso. É só que a gente está acostumada, por questão da cultura e o imaginado, de ter essa liberdade de dizer as coisas e de não passar por muitos caminhos para chegar onde é que a gente quer chegar. Se tem uma coisa que não funciona, a gente fala. Aqui é um pouco diferente porque se tem muitas coisas que não funcionam e tem uma coisa que funciona, o brasileiro, ele vai te cumprimentar sobre a coisa que funciona. Isso é muito bom, vocês são muito maravilhosos, vocês são incríveis, tá? O francês, ele vai chegar lá, tem tudo que funciona, tem uma coisa que não funciona, ele vai reclamar, não dá. Porque a gente está acostumada que tudo tem que funcionar e que tudo tem que ser como que ele tem que ser. Não dá para ser flexível. O povo francês, ele não é. É tipo assim, se a gente vai no restaurante, se a gente come e se a comida não tá boa, se tem um problema, se tá quente, se não tá quente, se a carne não tá da cuisson, que a gente fala ou qualquer coisa, a gente reclama até chamar o chefe da cozinha. Se a gente vai num lugar, um bar, o garçom não tá fazendo as coisas direitas, a gente vai reclamar no garçom e no chefe também. Se a gente está de férias, que é o momento onde a gente está feliz normalmente, e que as coisas não são como a gente quer, se a gente paga por um serviço e que o serviço ele não é igual ao que a gente paga, a gente reclama. Eu acho isso um pouco chato, mas isso faz com que as pessoas tenham o que elas querem, porque se você não fala, você não tem. Eu acho que o povo brasileiro, ele se acostuma de tudo. Ele tem muita paciência para tudo. A gente não tem paciência, o povo francês não tem. É verdade. A gente quer na hora. Agora, quando tem um problema, a gente tem que resolver agora. Não dá para esperar. Isso faz com que o povo francês pareça que ele nunca está satisfeito, pareça que ele é um pouco agressivo, pareça que ele é um pouco rudo, pareça que ele é chato pra caralho. Ele é de uma forma e de uma outra forma não é, porque eu acho que a gente reclama, mas não significa que a gente não está feliz e que a gente não está bem. A gente reclama até chegar ao ponto onde tudo está perfeito. Se tudo está perfeito, não tem como reclamar. Mas se tudo não está perfeito, a gente vai reclamar para ajudar as outras pessoas a fazer perfeito. Porque se eu sou uma cliente e se a pessoa não está fazendo bem, tipo a comida, eu tenho que falar para o chefe, porque o chefe ele tem que fazer bem para mim e por as outras pessoas. E se a gente não reclama, tudo fica uma bagunça, porque ninguém está dizendo que dá merda. Se ninguém está dizendo que dá merda, fica merda e vai ficar merda o tempo todo. Então a gente resolve. Tem situação muito engraçada na França. Quando a gente está numa fila, todo mundo está reclamando. Você pode ver as caras da pessoa fechada, as pessoas que estão fazendo. Vocês não façam isso aqui no Brasil. É maravilhoso. Todo mundo reclamando. Se tem uma pessoa que curta a fila, gera uma briga, gera uma guerra. Não dá, não façam isso na França, tá? Se uma pessoa está fazendo uma coisa errada, uma coisa que você não gosta, o povo francês está assim,
e tá falando, e que isso? Ela tá fazendo isso? Nha, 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 nha. Isso, e meu povo? Na verdade, não tenho saudade do meu povo. Eu prefiro o povo brasileiro. E o povo carioca, ele é demais porque ele não se importa do nada. Como eu tô dando uma bagunça, tá tudo bem. Tá tudo bem. A gente vai resolver de uma forma. E tá ok. Pra mim, isso na França é um pouco difícil também, porque o fato que as pessoas não têm paciência do nada, que elas estão reclamando de tudo, que elas estão reclamando com barulho, falando, nana, dá uma pressão e dá um stress muito forte. Tipo, se eu tô na queixa para comprar minhas coisas, que eu sou lenta, ou a pessoa da queixa tá lenta, se a gente tá conversando, se tem uma coisa que faz o quê? Não funciona, tem um problema, todo mundo vai reclamar. Aí eu vou ficar com uma bola aqui, eu vou ficar com stress, eu vou fazer muito rápido, eu vou começar a suar, eu vou sentir calor, eu não vou ter bem, eu vou olhar as pessoas que tá com cara fechada, com cara estressada, com cara chata do caralho, e aí eu vou ficar muito, muito, muito estressada. Aqui no Brasil, tá tudo tranquilo. Se as coisas não funcionam, a gente espera. Se eu tô lenta, a gente espera. Se a queixa não tá funcionando, a gente espera. Tá tudo bem, funciona, a gente não tá estressado. Tem muitas outras coisas para se estressar, então por que que o povo vai se estressar por coisas que não tem nenhuma importância? Isso é o poder do povo brasileiro, essa capacidade de se desenvolver das coisas que não tem importância. Enfim, tudo isso para dizer que sim, o povo francês reclama tudo e reclama de tudo, verdade. Eu não vou reclamar, eu não sou uma pessoa reclamante, eu sou uma pessoa cheia do amor, cheia da alegria, cheia da felicidade. E é justamente por isso que eu tô tão bem, tão à vontade nesse país, tá? Se vocês querem descobrir a minha vida do dia a dia, eu convido você a ir no meu Instagram, ele é muito ativo, eu tô no Instagram todos os dias, eu juro que eu nunca tô reclamando do nada. Eu tô dançando, vivendo minha vida, cantando, ficando feliz. Eu tô dançando, fazendo minhas pernas de pau, eu tô na praia. Enfim, eu tô aproveitando da vida, tá? Eu mando pra você um beijo. Ah, e se você gostou do vídeo e que você não deixar um like, eu vou reclamar. Eu juro. Mentira, eu não vou. Beijo.